meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
cacete, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador? Eu não sou bajulador, não.
Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não.
me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Meu bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não.
sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, é bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Sou bajulador, eu não sou bajulador, não. Me respeite,
seu playboy? Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy. Não, bajulador? Bajulador, eu não sou bajulador, não. Eu não sou bajulador, não. Me respeite, seu playboy.